Minha mãe me odiava. Vem cá, amor. Não fala uma coisa dessas. A sua mãe não te odiava, tá? Eu tentava ser boa, mas não adiantava. Não foi nada que você tenha feito, entendeu? Olha pra mim. Ela não te enxergava. Mas eu enxergo. E quando eu olho pra esse rostinho lindo, eu vejo a minha filha. Você é um presente. E você merece muito ser amada. O amor tudo sofre. O amor tudo crê. E o amor tudo suporta. E o amor perdoa, meu bem, é onde você tem que começar. Perdoando.